controlar o medo. Lance para desembaraçar. Olá, cervejeiros. Hoje o cenário tá meio diferente, né? A gente tá no meio da trilha do Forte do Leme. A gente vai conhecer a vista lá em cima. Pra quem não conhece a gente, eu sou Amanda, sou jornalista e sommelier de cervejas. Eu sou Anderson, sommelier de cervejas, cervejeiro caseiro. E nós somos editores da Maria Cevada, que traz as novidades aí do universo da cerveja, dos bares, da cultura boêmia, do Rio, do Brasil e do mundo. Não dá pra falar na velocidade normal subindo a ladeira, não. Não dá pra falar na velocidade da Maria Cevada subindo a ladeira. A gente tá começando aqui o dia, querendo ter uma vista maravilhosa do Rio, mas o nosso objetivo é outro morro. Aí no meio da trilha a gente já encontrou os cervejeiros da Three Monks. Por acaso a gente tava com as cervejas da Three Monks na mochila e é óbvio que a gente aproveitou pra tirar umas fotos com os macaquinhos, né? Mas gente, latas fechadas, né? Aqui é uma trilha super leve na APA do Leme, que não é American Pale Ale, é área de proteção ambiental. Junto com os macaquinhos que nos acompanham no trajeto todo. Do asfalto quente de Copacabana, da Pedra do Leme ao Arcoador, lá no elevado, habitacional, na periferia e na social. Ela tá linda e ela é joia. Ela tá linda, linda, linda e ela é joia, joia rara. E aqui o mapa de Westeros, inimigos ao norte, inimigos ao sul. Agora a gente tá aqui no topo já do forte. A vista é muito bonita, cara. Cristo, Pão de Açúcar. Aí tem ali também as praia da Urca, lá no fundo, Niterói. A gente subiu o Forte do Leme, mas o nosso objetivo hoje é outro. A gente vai lá pro Morro da Babilônia, no Chapéu Mangueira, conhecer o Bar do Davi. O Bar do Davi, ele é campeão da comida de boteco, concurso de botecos que acontece aqui no Rio e em todo o Brasil. Ele venceu esse ano e ficou em segundo lugar no concurso nacional. A gente vai lá degustar os petiscos do Bar do Davi. Dance para controlar os nervos e só pare para descansar. 10h20 ela vai chegar na rua Aribarroso, bem perto do mar, do mar. Que vai dar lá no chapéu, aonde o povo dança com fé. O Bar do Davi é acessível pela ladeira Aribarroso, é bem fácil de chegar pelo Leme. Para contar um pouquinho da história do bar, o Davi era pescador e trouxe inspirações do mar para alguns pratos. O bar é cheio de pratos indicados e vencedores do concurso Comida de Boteco, fica até difícil de escolher. Nós experimentamos o tropeirinho, que é um prato muito gostoso de linguiçinha fina com couve, tropeirinho feito de feijão preto. Ele é um clássico do bar. Experimentamos também os bolinhos de camarão e o meu prato favorito foi a feijoada de frutos do mar. Gente, é uma delícia. Esse prato aí serve duas pessoas. O petisco campeão do comida de boteco foi o Saudosa Maloca, um bolinho de milho recheado com carne seca que acompanha molho de azeitona. Esse foi o preferido dos meus amigos de longe. Muito gostosos. E vocês vão perguntar das cervejas, é claro, Maria Cevada, a gente tem que falar de cerveja, por aqui tem Heineken, Teresópolis, Azamban e a linha da Colorado. E claro, né, pra quem gosta de caipirinha e cachaça, não falta. Não sai daí sem assinar o canal e deixar o seu like. E Davi, manda um recado aí. É isso aí, galera. Eu sou o Davi do Bar do Davi. Tô abrindo a porta da favela pra vocês. Vem conhecer o Bar do Davi. Vem! Estarei por lá, lá no chapéu.